A voz do povo é a voz de Deus. Lady! Lady! Minhas roupas estão amarfanhadas. De que adianta ter gado em casa se eles somem na hora do churrasco? Lady! Sou eu! Não precisa dizer, sou eu reconheci pelas tetas. Mas o que é isso? Uma minotaura na cozinha? Tá me estranhando? Isso aqui é só uma fantasia pro presépio vivo que sua vovó está organizando pros pobres do Arroz. Mas não pode fazer presépio. Eu já disse que não pode fazer presépio. Presépio tem muito feno. Se a Magda vira o presépio, ela come tudo. Ele do mais presépio de pobre não funciona. Mas que mania, meu. Pra que fazer presépio pra pobre? Aí, em vez de três reis magros, vem três reis magros. Em vez de incenso, ouro e mirra, dão aquelas agendinhas de curvim. Que pobre adora um corino e um curvim, né? É, nós estamos juntando pra comprar um jogo de estofado novo de corino. Aí vem junto os pobres, tudo assistindo TV na noite de Natal, aquele calor desgraçado do que é dezembro. A bunda vai suando, a urticária vai comendo o soco. É uma visão do inferno Natal do pobre. Eu tenho horror a pobre! Essa história de presépio de pobre com certeza é coisa do Vavá. Se você tivesse um pingo de espírito de Natal, você também participava. Não participo. Imagina que horror. Vaca, burro, feno, manjedoura, um bando de pobre. Vão achar que é coisa de movimento sem terra. Capaz da polícia baixar e levar todo mundo. Agora, se tiver um papel à minha altura, é. Deus, por exemplo, aí você pode negociar com meu agente. Coitado do Vavá, quem sou eu? Onde é que eu vou arrumar dinheiro pra pagar o teu cachê? Diz pra mim. Peraí, não me diga que você está pagando este mico com nossas economias. Nossas economias, vírgula. Minhas economias e o meu dinheiro. Que, aliás, se eu conseguir fazer um pobre sorrir e ficar feliz nesse Natal, esse dinheiro já terá sido bem empregado. Ô, Neite, eu quero saber onde é que estão os outros atores. Quem é que vai fazer o anjo? Adivinha. Começa com ri, termina com bamar. Ei, Vavá, seu anjo da guarda, seu fiel protetor chegou. Mas o que é isso? Este gabiru assaltou algum galinheiro? Ai, você arranca minhas penas. Você me deixa amafronhada. É, Vavá, o trânsito lá em cima tava horrível hoje. Começou o rodízio, São Pedro tá botando moral lá no céu. É, eu tô... Oi? Tudo bem, vaca estrela, meu boi fubá? Viu? Ô, vaquinha, vai babar no outro pasto. Sandrinha, Sandrinha. Tá ótimo. Tá
Você voltou, vagabunda. Eu não lhe corneei, Alexandre. Eu vou te matar, vagabunda. Calma, vou acabar com essa brincadeira aqui. Eu quero é ordem no galinheiro. Eu disse ordem no galinheiro. Tá entendendo? Como é que tá o Ibope aí? Tamo ferrando o concorrente. Aqui, porra. Eita, que porra. Eu quero saber quem é que vai fazer a Maria. Se quiser passar lá no meu cafofo depois... Para com isso, Ribamar. Não começa com história, não. Neide e Ribamar, tomem o rumo os dois. Vão arrumar um serviço. Vambora, vambora. Eu quero conversar umas coisas com a minha mulher. Eu também quero conversar umas coisas com ela, só que minhas coisas são maiores. Vamos, Sandrinha. Jamanta lhe mata, viu? Meu bem, afinal de contas, quando é que nasce esse bebê? Vamos lá, 9 meses de 30 e quantos cada dia, vezes um pai, 9 fora a mãe, tirando os últimos cangurus, pernetas que foram 15 minutos atrás e quantos foram? Magda, vem cá, vem aqui no quarto que eu quero fazer um negócio contigo, vem. Ai, ouve, irmãozinho! Que irmãozinho, o que é? Cassandra, eu vou te dizer uma coisa. Eu estou profundamente preocupado com a Magda. Eu tenho a impressão que ela vai dar à luz a qualquer momento. É, olha, as contas dela são muito complicadas. Ah, Vavá, você conhece a Magda. A matemática da Magda, ela acha que subtração é pai do subtracinho. Bom, eu de qualquer forma, eu vou no meu quarto, vou pegar a papelada do plano de saúde da Magda e já vou ligando pra clínica que quero reservar um quarto. Mas nem pensar! Mami, Caquinho quer que eu segure o parto, que eu adie o parto até dia 31. Em nome de quê, Cacô Antibes? Uma tradição da família Antibes. Todos os Antibes nascem no 31 de dezembro. Isso vem desde o tempo de minha antepassada, a baronesa Weissfuder. Uma belíssima... Uma baronesa dinamarquesa, uma lorona. A baronesa Weissfuder era uma mulher poderosíssima. Ela casou com meu tataravô, Sir Cacus von Réveillon. E é exatamente por isso, para comemorar o nascimento dos nossos parentes... Sossega, hein? É exatamente pra isso, pra comemorar o nascimento das crianças Antibes, que o povo abre champanhe, estoura fogo, você nunca notou? As pessoas festejam a passagem do ano, seu cara de pau! Não me fala, jura que tem que comprar passagem? Eu achei que era de graça. Magda, me dá licença, porque eu vou cometer um assassinato de marido. Ah, não, Titi, não faça isso, que eu muitas vezes tenho vontade de matar o meu, depois eu me arrependo, cabeça esfria, olha lá o que vai fazer, hein? Cassandra, você não vai acreditar o que aconteceu. Eu vou mexer na papelada do plano de saúde. Sabe o que aconteceu, Cassandra? Este safado sem vergonha, eu tenho dado a ele dinheiro o ano todo pra ele pagar o plano de saúde da Magda. Ele não pagou uma mensalidade sequer. Não paguei mesmo. Quem paga plano de saúde é pobre. Fiz coisa muito melhor. Eu comprei um plano de saúde. O que você fez? Investi todo o meu dinheiro nas ações de um plano de saúde. Russo. Aquele que curou Yeltsin. Tvarich Mazazbrestrat. Estava lá no contrato que eu assinei. Kildavel Krakradil. Tanimes Gavril. Ampautsle Kurida Prashakan Zurupresiran. Supreskala Prusinastana. Supreskala Sudrubreskurinishkramarakant. Tá um espetáculo esse cabelinho novo, hein? Você viu que saiu do lado e foi pro alto agora. Tá um espetáculo. Tem um bom brilho aqui dentro. Não tem nada. Não entra o dedo, não entra. Não entra, aqui, ó. Infelizmente, houve um problema na União Soviética.
e as ações do meu plano de saúde foram por vodka abaixo. Só deu pra salvar alguns Gucci's, alguns Armani's que eu comprei na alta. Bom, em resumo, vamos ter que rezar pra que Magda fique com esse neném na barriga ainda por uns 7 anos, né? Acorde, gente, acorde. Eu tô achando que é agora. É melhor eu ir pra maternidade, senão o neném nasce e ninguém sabe quem é a mãe, né? Vamos lá, vai. Contração atrás da outra. Ai, eu acho que eu preciso ir no médico, gente. Faz cachorrinho, Magda. Não dá ideia. Não dá ideia que eu ensinei ela a fazer respiração cachorrinha. Ela foi daqui até a Paulista mijando em cada poste. O que é pior, viu um padre, achou que era um Rottweiler, levantou a batina e cheirou o fundo do religioso. Não tô entendendo. Eu tô precisando ver um médico, caramba. Magda, eu acho melhor a gente levá-la mesmo no hospital público. De maneira alguma. Meu filho não vai nascer num bando daquele. No meio daquele bando de Osto e Daiane e Gigi Lane. É capaz da criança sofrer um arrastão no berçário. Amor, e o plano de saúde? O nosso plano está com um problema, Magda. O nosso plano de saúde é um plano carente. Muito carente. Teve um problema familiar, o plano nunca se recuperou. Ele chegou à idade adulta com uma carência infantil. De modo que nós temos que pagar uma análise para o plano ficar bom e a gente poder usá-lo. Agora, neste momento, nós vamos pro quarto. Eu vou levar sua tigelinha com água e açúcar lá pro amigo. Vem, devagarinho. Tá bom. Amor, você leva a tigelinha. Leva, faz exercício. Dá um pulinho, dá, meu bem, pra ver se tá bom. Tá bom, vamos lá. Não foi dessa vez, né? Mas quando as contrações aumentarem, nós vamos ter que levá-la para o hospital. Aí eu vou querer ver. Cassandra, eu vou te confessar, me corta o coração eu não ter dinheiro para levar a Magda agora para um médico. Todo o dinheiro que eu tinha eu empreguei nesse presépio vivo, né? Aqui, ó. Parei contigo, tá legal? Para mim, acabou, tá? Acabou, não te considero mais gente, falou? É uma pessoa inacreditável, é uma pessoa que não se preocupa com a própria família. Olha quem tá falando, olha quem tá falando. O cara que esbanja o dinheiro do parto do próprio filho. Traga sua Armani aqui, já. Traga aqui, coloque no chão, porque Magda vai parir em cima. De modo algum. Eu quero que meu filho nasça bem, eu tenho sonhos para o Caquinho. Eu imagino ele no seu colo, alisando seu rosto e dizendo: vovó, vovó Cascacu, foi Deus quem fez você. E você diz: foi, netinho. Vovó, vovó, foi Deus quem me fez também. E você diz: fui também, netinho. E ele diz: nossa, ele tem melhorado muito, né, vovó? Meu filho vai ter um parto espetacular. Nem que pra isso eu tenha que fazer uma besteira. Você não tá pensando em assalto. Não, me tá? Deixa, me deixa. Tô pensando em coisa pior. Tô pensando em trabalhar. Vem, amiguinhos. Será que eu sou feia? Será o meu cabelo? Será um pesadelo? Onde foi que eu errei? É que meus amiguinhos agora querem mais. Só uma rapinha. Por favor, minha senhora. Olha, rapa fora! Rapa fora! Que aqui não é o meu filho! Tchau, fofésimos! Certo. A dona Cassandra... A senhora sabe que tá faltando um burro no presépio? Tava pensando, será que a senhora não quer participar da pecinha, fazer essa boa ação? Sabe o que, que é, Neidinha? Eu tava pensando em fazer uma outra boa ação. O quê? Mandar você pro lugar friozinho, branquinho. Europa! Instituto Médico Legal! Sai da frente! Ney,
Neidinha, compra uma rifa dos porteiros, Natal dos porteiros. O prêmio é um peru, no caso, o meu. Tu é grossa, hein, Ribamar? Já que você conhece de perto o produto, compra duas rifas, você leva de brinde os ovos. Ô, Ribamar, isso da hora de brincar, Ribamar, pelo amor de Deus. A Magda tem que ir ao médico, a gente não tem dinheiro e você fica brincando. Eu sabia que lá na minha família, quando eu era pequeno, eu brincava de médico com minhas primas. É. Eu sei brincar de médico, meu filho. Sabe que você me deu uma boa ideia, Ribamar? Você poderia se vestir de médico, dar uma chegadinha aqui só pra tranquilizar a Magda. Pudo, sim, senhor. Pudo. Ô, seu Vavá, se o senhor estiver falando sério, é melhor arrumar uma internação pro senhor também. Não liga pra Neide, não liga pra Neide, a Neide vê maldade em tudo. Vai lá, bota o avental e vem aqui pra dar uma tranquilizada na Magda. Uma vez eu brincando de médico, me descuidei, quando eu olhei, o termômetro tava no meu ouvido. Eu digo onde estará a minha caneta, né? Depois eu não me diga que eu avisei, hein? Vavá, nosso problema tá resolvido. Encontrei um amigo meu que tá no ramo de exportação de peru e ele me fez uma proposta. Ah, mas que bonito, seu Caco. Vendendo seu próprio corpinho pra pagar o parto. Bonito, legal. Hã? Você acha bonito, Spice Brega? Toma o teu rumo, leva esse panelão daqui. Eu quero conversar com o Vavá. Eu tô falando de exportações de perus, perus finíssimos. Olha que espetáculo, Vavá. Olha aqui. Meu Deus do céu, mas que peru enorme! Não, palavra que eu não vejo um peru desse tamanho desde que eu servi o exército. Você está me constrangendo, Vavá. Não, eu sei que... Eu sei que você deve sentir saudade daquela época, aquela rapaziada toda ao ar livre, mas não é disso que eu tô falando. Isso é um trabalho sério. Eu vou levar os perus porque a burocracia é tão grande que até que eles cheguem em United States of America já vai ser Halloween. Não, mas eu fico pensando e me preocupa isso, porque será que essa sua jogada é legal? Caco, e se você for preso na alfândega com o peru na mão? Imagine se alguém vai revistar o peru de um homem louro, um homem alto. Um homem que não tem um peru, tem praticamente um salmão que sobe as corredeiras, um salmão róseo. O meu peru é um espetáculo, Vavá. É uma beleza. Tem uma tatuagem no meu peru. Eu sou obrigado a confessar. Quando você olha assim, você lê legging. Aí você conversa um pouco com ele e depois você lê lembranças do Parque Imperial de Copenhague. Vavá, eu agora vou ter que ir. Eu vou resolver esse problema do peru. Au revoir, Vavá. Que maravilha! Está espetacular, Ribamar. Está ótimo, ótimo. Gostou? Ribestetra. Eu cuido de tudo, eu. Eu sei, muleira caída, eu faço vasectomia, eu faço espinela caída e tiro vacurinho enganchado. Agora, eu quero entregar de porrada o dentista que fez isso comigo. Porque ele disse que era só uma limpeza, entendeu? É. Tá ótimo, Ribamar. Magda! Magda, o médico chegou. Ah, é? Oi. Tudo bem, gostosa? Diferentão, né? Que bom que o senhor veio, viu? Que eu tô com a impressão que esse neném tá apertado pra nascer. Pode deixar que eu vou examinar o material. Ah, é só antes vou levar um particular com... Ah, pega leve. Não, olha o respeito, olha o respeito. Eu quero que você Por favor, vai, se quiser fazer um preventivo, você tem que ter marcado antes, agora é minha hora. Dá licença, por favor. Nós temos ética profissional, tá? Só dá licença e sai daqui, por favor. Dani, eu prefiro ficar para qualquer emergência e eu fico aqui. Tá, querida Magda? Ele está atrapalhando o nosso serviço. É. Eu sou um profissional e eu não admito esse tipo de intraduzimento dessa pessoa, certo? É, Magda, mas eu vou ficar pra qualquer emergência, tá? Não, tipo, você não viu, doutor? Um é pouco, dois é bom, três é lilás. Ah, cara. Bom, eu vou. Cai fora. Ô, doutor. Sai fora, jacaré. Minha filha,
Vamos examinar o material? Tire a blusa aí que eu vou começar pela comissão de frente. É perfeito. Peraí, que pornografia é essa aí? Que é isso? O que é? O que é? O que você quer? Você só atrapalha! Mamãe, se eu não tirar a blusa, como é que ele vai usar o tetascópio? Cassandra, esse é o médico que veio pra examinar a Magda, entendeu? Pra tocar na minha filha, vai ter que passar por cima de mim. Tenha calma e entre na fila. O exame é de família. Primeiro a mãe, depois a filha. Ô, Ribabá, Ribstetra, eu tô achando que o senhor já passou da conta. Se estiver passando da conta, meu Deus, ele tem que examinar o bebezico, entendeu? Qualquer coisa, abrimos uma conta, pagamos a prestação. Eu gosto de umas entradas, viu? Agora, o senhor fica calado que eu também sou proctologista, tá certo? Tá vendo essa mão aqui, ó? Viu? Chega, chega. Acabou a consulta, Magda, vamos lá pra dentro. Vem, vamos lá com a mamãe, vem. Vamos lá pra dentro. Acabou a consulta. Tá bom. Doutor, depois nós nos falamos, eu ligo pro senhor. Tá certo, eu não entendi nada, mano. Viu, Cascacu, se quiser entrar no rumo aqui também, então. Ribabá, não, você é demais, Ribabá, você não tem vergonha. Eu peço as coisas e você embanana tudo. Você é um irresponsável, é isso que você é. Alô? Responsável, fazer as coisas. Sim, pode mandar ligar. É daqui mesmo. É o Vavá que está... Só um minuto. Ah, não mexe aí. Não mexe aí, que isso não é da tua conta. Já chega o fato de você ter deixado a Magda nervosa. Pode falar. Fala, pai. Vou te lascar. Quê? Caco? Onde é que você está, Caco? O quê? Você foi preso? A alfândega encontrou o uísque falsificado dentro dos perus? Mas como foi isso, Caco? Você vai ter que desligar porque eles estão te batendo. Alô? Alô? Falou batendo aí, meu irmão. Pior que a cachaça tá batendo legal aqui também. Eu não sei como fazer. O Ribamar tomou todas. Agora me explica, como é que eu vou fazer um presépio vivo com o anjo de Pileque? Este é o problema 5.347, Vavá. Primeiro, temos Magda, que está prestes a parir, com o marido na cadeia. Seu Vavá! Puta, lá vem merda. Deu pra fazer uma limpa legal no armário do seu Caco, ó. Ah. Era só o que faltava. A empregada doméstica nos roubando diante dos nossos olhos. Ponha tudo no lugar, calma, sua ladra. Calma, Cassandra, não é nada disso. Isso aqui são roupas que estavam entulhadas no armário, minhas, do Caco, de todos nós, e que eu quero distribuir pros pobres do Natal. Não é? E não vai fazer menor falta pra ele lá na cadeia. Gente... Você sabe onde é que o Caco está? O Caco é... Olha que engraçado, eu... Onde é que está o Caco? Boa pergunta, eu não sei. Gente, ninguém sabe do Caquinho. Meu Deus, olha, se ele se escafedeu, deve fazer tempo que eu tô cheirando, não sinto nada. Agora, eu queria tanto que ele visse o bebê nascer. Ele vai ver o sol nascer, quadrado, né? Ai, ai! Não é pra Magda ficar sabendo que o Caco ficou preso. Magda, minha filha, sente aí, sente. Olha, sabe o que é? Nessas horas é melhor a gente rezar. Quem sabe Deus te ouve e manda o Caco de volta pra casa. Deus! Ah. Aí de cima, de repente, o senhor tá vendo o Caquinho. Se eu puder me avisar onde ele tá, manda um sinal, um maremoto, um terremoto, um controle remoto. Lux. Oh! Oh! Meu senhor! Oh!
larga que vai deixar minha roupa com cheiro de cebola. Se quiser pegar alguma coisa, pega no cajado. Ah, é a senhora? Credo. É, cada família tem um Deus que merece, né? Meu Deus! É o senhor, senhor? Como é rápido! É, que é Deus Delivery. E agora estamos abrindo Deus a cabo de Deus Online Diz que Deus. Oh, gente, você está percebendo? Eu tô entendendo! Ele fala português, mami, Deus é brasileiro! Né, não, esse aí é paraguaio mesmo. Toma teu rumo, escraverege! É só um sapatinho. É, ô meu patrão. Pô. Eu estava só procurando, meu patrão. Por essa vida errante. Como é que vamos, né? Sai pra lá. Eu agora tô atendendo a região sudeste. O teu caso, eu só vou ver depois das Olimpíadas de 2006. Ó, me ajude, porque eu tô no fundo do poço, meu irmão, ó. Eu tô igual a cobra de farmácia, eu vivo no álcool. Eu tô assim, na ladeira da vida. Tá acontecendo de tudo ruim comigo, sabe? É, eu fui, semana passada eu tava tomando banho, lavando as mãos, sabonete escorregou, fui apanhar meu cachorro da Bermão, me pegou por trás, ó. Toda vida que eu vou beber agora, eu levanto o copo e digo, pela dor e pela vergonha. É. Que vergonha! Não, isso aí foi a dor. Vergonha faz 5 voltas que ele deu engatado comigo no quarteirão. Eu tenho mais a falar, eu. E, ó, a situação... Gente, vamos ouvir, por favor. A situação tá tão difícil. Que eu... Oh. Eu sei que eu fui lá na mulher, na rezadeira. A mulher disse assim, você só tem 2 minutos de vida, ó. Aí eu falei, minha senhora, o que é que a senhora pode fazer por mim 2 minutos de vida? Ela falou, um ovo quente, ó. Foi. Rapa fora, seu anjo encaixaçado. Vai embora que ele tá atendendo a gestante. Ô, todo poderoso, me diz uma coisa, É. Sabe se o marido dela já arrumou dinheiro pro parto, não? O marido dela voltará. Minha filha nada tema. Vá pro quarto, reza, acende uma vela, que teu marido voltará. Certo, eu vou lá indo. Eu vou rezar bem alto pro senhor poder escutar. Deus! Não é preciso! Não é preciso. Tirando ônibus lotado e festa de pobre, eu estou em todo lugar. Ei, meu... Senhor, meu patrão, vai me ajudar ou não vai, porra? Eu tô falando direito. Toma o teu rumo! Eu tô. Antes que eu te transforme numa canja, seu anjo de puleiro. Eu vou no embarque convidar 3 porteiros pra fazer os rei mago. Aliás, 6 porteiros, né? Eu vou devagar. Não empurre não, porra! Sou um homem, você tá falando um homem, tem que trabalhar com ferro. Caco, diz agora pra mim, sem conversa fiada, sem ladainha, como é que você fez pra sair daquelas grades? Como é que você fugiu? Não vai me dizer que foi milagre, porque eu sei que não foi. Foi praticamente um milagre. Quando eu vi essa roupa de Deus do alto dos presos, passei a mão nela e saí, ninguém me perguntou nada. Um bom vestido abre muitas portas, você sabe. Caco Antibes, Mônica Levinsky do Carandiru. Caco Antibes? Uau! Eu não sabia que era tão rápido. Acendi uma vela e você já apareceu. Se eu soubesse que tinha acendido uma lâmpada, amor. Cá, vamos aproveitar então. Vamos pro hospital, por favor, que eu tô com a impressão que esse neném vai nascer antes da hora, vem. Sai dessa agora, ó senhor. Sairei. Fique sabendo que antes de ser preso, o contrabandista me pagou. O dinheiro tá no bolso do paletó. Isso. Mas que paletó? Todo mundo viu? Eu sou um que vi você entrando de camisolão. Mas eu trouxe o paletó numa sacola, eu deixei a sacola aqui. Cadê a sacola? Eu deixei a sacola aqui! Adoraram, olha só que luxo!
fez o maior sucesso. Aquele com cheiro de delegacia. Eu fico perguntando, eu tenho... Coitado do pai de vocês, imagina o lanche dessa família. Você imagina o lanche. Eu fico imaginando quantas bisnagas. O senhor é um herói. Veja, Aparecida, que paletó é este a que esta mulher estava se referindo? Olha, vê lá como é que fala com meus amiguinhos, hein? Foi aquele que só largou naquela sacola. Ah, eu, hein? Pessoal se estapeou pra pegar o paletó, menino. O senhor não sabe como é que foi? Você deu o meu paletó? Dei. Você é uma mulher. Eu dei. Quando foi parida, não tinha berço. E te colocaram num caixote de maçã chilena. Tá me entendendo? Você tá me entendendo? Que eu não sou onde é que toca, eu não te viro a mão na cara. Ah, eu viro a mão na tua... Sua Chester do puxadinho. Está quase na hora, já tem uma multidão lá embaixo. O que é isso, Antônio Conselheiro em pessoa? Que Antônio Conselheiro? Eu tô vestido de São José. Eu vou fazer o São José no alto do Natal. Mas é uma vez. Tu tá uma mistura de Antônio Conselheiro com Saddam Hussein. Olha, você devia ser preso por heresia. Onde é que já se viu Jesus nascendo no Lago do Aroche, do lado de uma carrocinha de churro e cheio de pobre entupido de cerveja assistindo? Sabe qual é o teu problema, Caco? O teu problema é que você só pensa em você. Você... Que isso? Mas que sacanagem é essa? Onde é que estão os meus gnomos que estavam aqui? Eu quero saber quem é que pegou os meus gnomos. E os móveis? Mas onde é que estão os móveis dessa casa? Nossa, como você é observador, Vavá. Eu não tinha notado que os móveis tinham ido embora. Você não levou lá pra baixo pra participar do presépio, pra montar o cenário? Presépio com sofá, puff, abajur? Ei, para com essa palhaçada. E diga logo o que é que você fez com o nosso móvel. Ei, seu pulha. Ela tá pedindo, né? Ela tá querendo. Isto é uma acusação muito grave. O que foi que eu fiz pra merecer uma acusação tão grave da minha própria família? A resposta vai demorar. Porque eu tenho que ligar pra polícia e pedir o seu prontuário. Eu confesso, vendi os móveis. Mas vendi por uma causa nobre, para pagar o parto do meu filho. E além do que, eu estou indiretamente citando a Bíblia. Está lá, na centrífuga 14, da encíclica 12, do versículo 40, do verso 5. Bem-aventurados os que vendem os móveis, porque deles será o camping dos céus. Pô, Cassandra, pelo menos arrumamos dinheiro pro parto da Magda. Gente, o que foi feito dos móveis? Eles desceram pra ver o alto de Natal também? Gente, vamos ver o sol lá embaixo, tá super impaciente. Cala a boca, vaca louca. Pobre só tem paciência em fila de inamps. Magda, eu te proíbo de participar de qualquer encenação nesse estado. Ah, sinto muito, meu amor. Eu disse que participaria e participarei porque tu te tornas eternamente responsável pela cannabis que sativas. Que beleza! Presépio de Natal do Aroche com parto ao vivo do meu neto. Com licença, porque eu vou lá dentro me matar. Qualquer coisa me chamem. Bom, a essa altura, sei lá, eu vou ter que suspender o presépio ao vivo. Eu quero saber se o Ribamar já melhorou. Neide, ele voltou ao normal? Ribamar, normal? É mais fácil o Jamanta entrar pra Academia Brasileira de Letras. Tá falando mal de mim, é? Tá falando mal de mim? Ela tá falando mal de mim, essa mulher, tá? Que é isso? Cadê o sofá que tava aqui, meu irmão? Tô bebo eu, porra? Ó, tu não fala mal de mim não, tá legal? Tu é a primeira vaca dálmata que eu vi na vida. Eu. Viu? Ela é mimosa, você parece uma vaquinha mimosa. Se tivesse um barranco aqui, eu ia brincar de rodeio contigo. Sem as mãos, sem as mãos, sem as mãos. Ô, Ribamar,
Sabe o que, que eu acho? Devia ir tomar um café amargo pra você melhorar. Olha aqui, companheiro, mas é culpa você. Olha, bicho, meu irmão, eu não quero mais nada. Eu tô ligado. Eu cheguei, foi na igreja pensando que era um bar, entrei, ó, que eu ia visitar uns amigos meus lá, São Gabriel, São Rafael. Eu cheguei lá. Cheguei no bar, a mulher falou, na igreja, a freira falou, ops, isso aqui é uma igreja. Eu digo, então põe um São Rafael pra mim, ó. Foi. Ela me empurrou. Eu dei um murro nela, ela caiu no chão, a freirinha, eu falei, reage, Batman. Foi. Eu falei, cara. Ó. Eu bebo o que eu quiser, que manda nem eu, é eu, caçulinha, eu bebo o que eu quiser. Eu cheguei no bar, 10 horas da noite, o homem falou assim, infelizmente faltou luz, eu não vou poder servir você. Eu digo, meu irmão, não vim tomar choque não, eu vim tomar foi cachaça. É isso aí. Vou ver. Ai, meu Deus do céu! Não foi só a alça, não, foi o fundo! É. Se cair alguma moedinha aí, é minha, tá? Calma. Senta lá, eu vou lá embaixo pegar um táxi! Pega um leve, amor, cuidado com as costas! Ô, Neide! Corre, chama a Cassandra, que eu cuido da Magda aqui! Vamos fazer uma respiração boca a boca! Vem cá, mimosa! Não, para com isso! Mimosa! Imagina se ele faz um... Aí, a mimosa aqui, olha aí! Mimosa! Larga ela, que ela tem que chamar a Cassandra! Mimosa! Ei, mimosa! Imagina se ele faz o. Se ele faz o boca a boca aí, o nenê já nasce de pileque. Mami! Você vai pra maternidade de camisola, mami! Não, Magda, não! Diante de tanta confusão, eu fiz uma promessa de participar desse presépio de pobre. Pra ver se você tem um parto feliz. Uhum. É. Eu estou vestida de hebreia. E a Ney de mocréia. Quando eu te pegar, tu vai pegar diarreia. Ah. É. Aconteceu uma desgraça. Quem foi? O contrabandista estava lá embaixo. Quando me viu, me deu uma porrada e levou o dinheiro que eu tinha conseguido com os móveis. Estamos sem dinheiro outra vez. Caco Antibes, até numa hora dessas você engana a gente. Não, eu juro que dessa vez é verdade, eu juro, Cascacu. Ai, meu Deus, gente, vamos, que já deu o terceiro sinal aqui. Meu Deus do céu, o que a gente vai fazer agora? Ai, tem uma maternidade pública aqui perto, vamos pra lá, hoje é Natal, pode ser que não tenha fila, vamos. Ótima ideia, vamos embora pra lá. Vamos, eu vou de vaca mesmo. Eu vou aproveitar pra tirar um espinho que tá engasgado. Não! Ninguém vai a lugar nenhum! Eu proíbo! O meu filho não vai nascer num mafuá hospitalar do Povarel! Então ele vai arrumar outro pai! Porque é pra lá que a gente vai! Gente, eu tô me sentindo como um poste! Tô dando a luz no meio da rua! Mas é um anjinho. Que narizinho aristocrático. Que chorinho classudo. Roubou as atenções todas no hospital. Puxou ao pai. Tá aqui, amor. Oi. Oh, meu Deus. Mas eu tô achando, amor, ele é um pouco carequinho. Não sei, não parece a gente. Não será o filho do Ronaldinho? Magda, perceba que... Por cima da carequinha, há uma penugem dourada, que é a marca registrada dos Antibes. Isso aí não é cabelo, são finíssimos fios de ouro 40 quilates. Magda, minha querida, me responde uma coisa que eu não entendi. Por que foi que você virou a mão na cara do médico? Um filho meu que educa sou eu. Como é que o homem foi lá batendo na bundinha do neném? Ele não tinha feito nada, coitadinho. Dona Magda, ai, eu adoro pegar neném no colo. Posso pegar? Não. Meu filho não é bolsa de supermercado pra dar a mão de doméstica. Se quiser pegar em neném, arruma aí teu gabiru reprodutor e faça um. Pois não, eu tô fora, que eu dei folga pro Riba Júnior visitar a família dele, entendeu? Mas é muito... Muito bonitinho. Posso pegar um pouquinho? Não, pedi primeiro. Eu pedi primeiro. Gente, não vamos fazer briga, por favor. Deixa eu segurar essa criança.
Eu seguro as duas, por favor. Eu, assim, a senhora me dá essa criança, pra ele não estranhar, eu seguro ele, a senhora senta no meu colo. Chega! Vamos organizar essa zona de pegar a criança. Vocês vão pegar a senha comigo. Eu não aceito cheque nem cartão de crédito, só aceito cash. Oh, eu vou ser mãe tempo integral. Filho meu nunca, nunca vai entrar numa cash, né, amor? Não é cash, querida Magda, é creche. Deixa eu pegar um pouquinho nele. Diga. Que bonitinho. Bota sobra, rapaz. A mami não pegou, amor. Eu não peguei, amor. Dá pra cascar cu, cuidar. A mãe engoliu o garoto, hein? Agora, estamos completos aqui na família na noite de Natal. Nós e o pequeno Caquinho Antibes, que nasceu numa maternidade de 5 estrelas. Ai, Caco Antibes, foi muito bom você colocar esse assunto. Onde foi que arrumaram dinheiro para pagar esse parto caríssimo? Não, não vamos discutir esse assunto agora. Eu prefiro deixar que Magda pense que foi um milagre. Ô, seu Vavá, abre seu coraçãozinho, olha ali para a lente da verdade e conta para todo mundo quem foi que pagou o parto. Foi você? Mas eu não posso acreditar, com que dinheiro, Vavá? Não fui eu. Algumas pessoas se cotizaram, só isso. É, certamente a colônia dinamarquesa no Brasil, que quis ajudar o nascimento de mais um pequeno viking. Não, nada disso. Foi a pessoa aqui do Orochi mesmo, que resolveu fazer uma vaquinha pra pagar o parto em agradecimento às boas ações de seu Vavá. Mas peraí, então esse dinheiro é pra pagar o parto do tio Vavá, não o meu. Amor, você ficou com a nota fiscal do baby e de repente a gente devolve, né? Ah, que é isso. Minha querida Magda, são as pessoas que fizeram uma vaquinha, porque você não está sabendo, mas o pessoal todo aqui do Arochi adora você. É verdade. Os porteiros falam sempre, dona Magda é muito boa. Cala a boca, galinha! Isso não é hora para brigas. Este é o momento para a festa. Nós temos que comemorar a chegada do mais novo personagem para nossa família. É isso aí. Eu quero dizer que hoje é um Natal inesquecível, porque hoje eu e Caquinho realizamos o nosso sonho, não é, meu amor? Feliz Natal, meu querido. Feliz Natal, meu amor. Feliz Natal, Cassandra. Feliz Natal, papai Caco Antibes. Feliz Natal, velho. Feliz Natal, Neide. Feliz Natal, Feliz Natal, Natal. Feliz Natal, Feliz São João, feliz aniversário. Feliz Natal para todos. Feliz Natal, Mary Ellen. Feliz Natal. Feliz Natal, João. Se você tem a felicidade.
verdade. Pra você brilhar, eu pensei que todo mundo fosse filho de Papai Noel. Bem assim, felicidade, eu pensei que fosse uma brincadeira de papel. Já faz tempo que eu pedi, mas o meu Papai Noel não vem. Com certeza já morreu, ou então felicidade é brinquedo que não tem. Porra, dá pra pagar o parto. Minha estimação. Caquinho! Eu sou o quê? Sandrinha? Sandrinha. Tá, cara. Jamanta, dá uma porrada em você. Esse cabelo tá um pouco patricinha, esse Deus. É um Deus patricinha. Deixa arrumar você. Isabelita dos patinhos. Sai pra lá. Meu patrão, a minha história é vulgar, mas fica provado. Nem sempre o primeiro amor é a primeira namorada. Eu vou dizer pra você o seguinte. Eu vou imitar ele. Vou imitar aquele homem ali. Ah, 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 ah. Imitar.